Fala galera, começando mais um vídeo aqui no canal Nicolas Lima. Desculpa ter demorado aqui a aparecer, mas tá bom. Hoje eu vou reagir ao Tente Não Rir do Felipe Neto. Mas que é isso, né? Mano, não sei porque eu gosto. Eu tento reagir umas coisas que é tipo, é de 6 anos atrás, mas tipo, tem que ser as coisas novas assim. Mas eu vou assistir isso aqui, né? Mesmo que é o que tem, não tem nada pra reagir, eu vou assistir isso. Olá! Eu sou o Felipe Neto, seja bem-vindo pra mais um vídeo. E agora é o momento que vocês tanto esperam. Desafio! Mas pra você assistir, você tem que ser um inscrito no canal, tá? Você só vai conseguir assistir esse vídeo se você for inscrito. Se você não for inscrito, vai cair um raio na sua casa. Não vai matar ninguém, mas vai fazer muito barulho e você vai se assustar. Então se inscreve no canal, aqui embaixo, botãozinho inscrever-se. É só você descer e apertar, não vai nem sair do vídeo. Ai, Felipe, mas eu não tenho uma conta no YouTube. 2017, você ainda entra no YouTube sem estar logado? Você tá de sacanagem, querido? Porra, pelo amor de Deus! Volta pro Orkut, pro MSN, pro ICQ. Então vamos lá, vamos começar a putaria. O primeiro vídeo se chama O Pastor Mudo. Porque eu não quero rir. Amém. Tchau. Deus incende a língua. Foi um desafio, tente não rir, não só pra mim, mas foi pra pessoa que tava recebendo esse passe espírita do pastor mudo também. Olha, olha, olha a cara que a mulher faz na hora que acaba. Você vê que ela tava com o riso travado, amigo. Que ela tava com aquele cu apertado, porque quando você não quer rir, você trava o cu. Você já reparou que isso acontece? Eu não sei por quê. Você tá segurando o riso, você... Dá aquela piscadinha anal. Mas eu não ri. Eu não ri porque eu sou um homem que não ri desse tipo de coisa, entendeu? Vocês sabem que eu não dou risada de deficiência, de gente que cai, de gordo. Eu não dou risada dessas coisas. Porque eu sou um campeão. Lógico, não, lógico, imagino. Você é muito gentil. E o que você faz com o Bruno, Felipe? Mas de gordo, não, tudo bem, tudo bem. O próximo vídeo se chama Eu Sou um Siri. Merda! Que merda é essa, cara? Olha esse saco aí na minha cara! Gente, eu não aguentei. Eu não aguentei porque... Que porra é essa, galera? Essa mistura da princesa Leia com o Lucas, meu irmão, quando era magro. E por que ele trouxe o saco na nossa cara? Olha só, no final, ele vem trazendo o saco na nossa cara, olha lá. Isso não é visão boa. Ainda tropeça e cai, burro. O pior é que, eu preciso confessar pra vocês, esse é o tipo de coisa que eu faço quando eu tô sozinho. Eu sou um retardado. Eu imito bicho, eu grito, canto, me taco no chão. Se tivesse uma câmera escondida aqui e subissem o vídeo pro YouTube, ia ter 150 milhões de views. Mas aquela view que ia acabar com a minha imagem, né? Que ia ser assim, Felipe Neto nunca mais transa mesmo pro resto de sua vida. Próximo vídeo se chama Se Rir Vai Pro Inferno. Então eu já sei que eu tô fudido, mas eu tenho fé. Ter fé, nunca desistir, sonhar... Esqueci. I have crippling depression. Não entendi, pera, o que ele disse? Sonhar! Esqueci. I have crippling depression. Não! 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 Não!
I have crippling depression. Que ele fala que ele tem é tipo, eu legendei, mas é depressão porque ele é aleijado. Meu Deus! E a linguinha? Olha essa linguinha no final! Olha essa linguinha no final! I have crippling depression. Tô perdendo já. 2-1 em risada. Vamos lá. Próximo vídeo se chama Mostrando que é macho pra mulher. Ah, é aquele brinquedo que joga lá na estratosfera, essa porra. Oh my god. Vai dar merda. Vai vomitar nela. Quer ver? Alright, guys, here we go. In 5. 4, 3, 2, 1 And that's what it sounds like, okay? You know I play the game. Vai, porra! Olha a boca, olha a boca. Tá doido, velho. Olha a boca. Sério, eu vou parar aqui um pouco. Voltei. Voltei, entra aqui, né? Você é um safado. Você é um safado. Desmaiou todinho e ainda ficou pagando de... Viu? É só isso. Viu, amor? Só isso, só. Acabou já. Tudo bem? Você tá bem? Agora, quem sou eu pra falar alguma coisa, né? Isso aconteceu na série Las Vegas Real. Olha aí. Aliás, assista Las Vegas Real, porque dia 16, daqui a pouco, vai estrear Miami Real aqui no meu canal. E vocês vão poder assistir. Eu e Maurício Meirelles apontando altas confusões. Próximo vídeo se chama Ensinando Sua Filha a Não Falar com Estranhos. Emiló, qual que é o meu crocodilo? Iromeno? Nagila. Andeu, Eze. Andeu. Onde? Aí você quer o meu crocodilo, Ramen? Lá. Andeu. 그럼 수영하러 갈래? 이러면? 좋아. 안 돼요. 안 돼요. 무조건 안 돼요. 야. 모르는 아저씨가 그러면 알았어? 응? 응. 다시. 예빈아, 아저씨랑 깎아먹으러 갈래? 이러면? 좋아. 안 돼요, 하라고. 안 돼요. 거기서 말리라! 모르는 아저씨가 예빈아, 깎아먹으러 가자. 하면? 안 돼요. 이수! 아이스크림 먹으러 가자. 하면? 안 돼요. 이수! 그럼 수영하러 갈래? 네. 안 돼요. Gente, que coisa mais linda. Que coisa mais fofa.
pena que daqui a alguns anos vai estar rebolando a bunda numa banda de K-pop. Mentira, foi só uma piadinha escrota. Eu não posso ser pai não, cara. Eu não posso ser pai. Porque eu tenho problema com fofura. E se eu tenho uma filha dessa e eu falo, filha, o que que você faz quando alguém te oferece um sorvetinho na rua? O que que você responde? Vai lá. Ai, meu Deus do céu, eu quero você, quero comer você inteira. Me dá sua cabeça, vou morder sua orelha. Próximo vídeo se chama Enfrentando a Água. Pai, larga isso, meu filho. Bora, coragem. Nossa Senhora. Primeira, acelera. Acelera muito. Como pode acelerar muito? Acelera, acelera muito. Devagar, acelera. Acelera devagar? Acelera, acelera bem, acelera. Acelera, Jesus, acelera. Acelera, Nossa Senhora, acelera. Nossa Senhora Aparecida, vai. Acelera, Nossa Senhora Aparecida. Jesus Nazaré. Jesus, Ave Maria, cheia de graça. Nossa Senhora. Ai, Jesus, vai, passamos. Rabirinho, quem é que tá dirigindo? É o filho dela? Ou é Jesus Cristo que tá no volante? Só pra entender. Por caralho, passamos, Senhor. Porra, caralho! Buceta! Para! Agora vai. Deixa primeiro. Puta que pariu, passei! Porra, deixa. Vai andando. Vai embora, minha. Acelera o carro pra matar aí. Caralho, passou. Puta que pariu, caralho! Caralho. Eu adorei essa tia, né? Primeiro de tudo é que eu não entendi. O que que tava acontecendo quando ela tava dando as instruções? Que parecia eu perdendo a virgindade. Acelera! Devagar! Aí ela começa a invocar os santos, né? Ai, pelo amor de Jesus! Nossa Senhora Aparecida! Vai, Jesus, vai, Senhor Jesus Cristo! E aí ela passa e ela invoca os outros santos. Puta que pariu, buceta! Passou, caralho do gigante! 4-2 em risada, só falta um vídeo, como sempre. É pra começar o ano e já tomando no meu cu, já. Começa o ano perdendo! O próximo e último vídeo se chama A Sorte de um Homem. Olá, boa tarde. Se você acha que a sua vida tá ruim e precisa de algo para melhorar, pense na minha situação. Acabei de fazer uma curva no carro, passou um caminhão de gado perto de mim, e acredita, uma vaca cagou na minha cara. Olha a frase do sujeito. Não. Olha o carro. Não. É bosta pra tudo quanto é lá. Não, velho, não. Bosta de vaca. Bosta no braço. Olha meu braço. Olha a situação. Isso é que é uma fase ruim. Se o sujeito acha que o trem tá feio, nada é tão feio que ainda não possa piorar. Ô, oh, fase. Ah, você cagada assim lá longe, tomando cu! Vaca, filho da égua! Vaca, filha de uma égua! Não adianta chorar, não! Olha a situação do cara cagado. Olha o braço, olha a cara. Agora vou mostrar pra vocês o carro. Olha o estrago que esta fé da puta de vaca fez. Cagou tudo. Isso tudo voou na minha cara, lá dentro do carro. Ah, babuda que pariu, ô fase. Caralho, velho! Isso era uma vaca? Ou era o meu irmão? Que cagou um mundo de bosta! Coitado do maluco, cara. Eu não consegui aguentar, porque você nunca vai esperar ouvir essa frase na sua vida. Ah, eu tava andando na rua aí de carro e uma vaca cagou na minha cara. Bom, foi mais uma derrota pra começar bem o ano. Você já sabe o que você tem que fazer, né? Você tem que se inscrever aqui embaixo. Aqui, ó. É, tem uma cachorra aqui falar pra você. Tá toda descabelada, filha. Fala pra eles. Se inscreve. Se inscreve. Por quê? Pra poder ter ração e água. Tá faltando comida aqui em casa. Mentira, gente. Dá like nesse vídeo se você quer ver mais Desafio Tente Não Rir aqui no canal. Eu vejo vocês amanhã com mais um vídeo inédito às 10 horas da manhã. Um beijo na teta esquerda. E o quê, filha? E o quê, filha? Hein? Tchau. Então. Galera, eu aqui. Acabou, caralho. Cala a boca, mas deixa eu enrolar aqui. Deixa eu desenrolar. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se você não gostou, deixa o like do mesmo jeito. Se inscreve no meu canal já, porque...
Gente, vocês estão vendo os vídeos, gente. Vocês não estão se inscrevendo, galera. Vocês não... Não, vocês estão dando like e tudo, mas não estão se inscrevendo, gente. Eu já não aguento mais falar pra vocês se inscrever. Se inscreve e ativa o sininho da notificação para ver mais vídeos como esse. E valeu, falou e tchau.